vejo. Fábrica da Ambev aí, ó. Ai, papai. E nós tá passando aqui a fábrica da Ambev, ó. Da Brahma. Ah? Ah, tá. Ah? Cabeça! Ó o galho! Areão! Trajeto top, mano! Ah? É, olha, tem uma alambrada. Não adianta, filho, todo pedal tem que ter uma cilada. Se não tiver, não é pedal. Importante que achemos o caminho de volta. Mas não é alambrado não, é só arame. Só. Será que vai enroscar aí? É. Eu ia achar que era gaia. Tinha um gaia da passagem que quebrou, mas só aquela família desse tamanho assim, velho. Ah, agora sim, aí. Aí já jogou nós na estrada. Só, Já. só ripado, ó, na canela. Só ir reto. Falei, rapaz, ó, tava no caminho certo. É bom, tem que ter essa cilada, filho. Eu gravei tudo. Tá tudo gravado. Reto. Consegui
Só seguir o fluxo. É lá na frente do criado com vocês. É eucalipto. O Aurélio vai dar uma arribada aqui. vou deixar o Cristiano gravar, senão ele grava errado. Vai, Cristiano! Aí, galera, ó, na hora.
ajudou a nós a chegarmos ali, depois de pegar o nome dele. Aí galera, ó, é o lugar da hora. Esse trajeto aqui nós fez tudo dentro da mata ali, ó. Na hora de vir esse trajeto aqui nós fez dentro da mata ali, ó. Não, foi. A gente entrou lá. Naquela estradinha ali. Essa parte aí nós fez tudo no meio do mato. Tava da hora. Ah, tem mais ou menos. Tem, não tem. Ali na Brahma ali, ao invés de nós margear à direita, nós entrou na esquerda. Aí nós entrou no meio do mato, hein? Vai. Quer andar no talo, Vi? Andar no talo dá nisso. É igual burro, velho. Abaixa a cabeça e pau no gato. Se empolgou no single track? Se empolguei, já era. A hora que eu cheguei nesse caminho, eu falei, esse caminho eu conheço. Desci no peito e falei, vambora, galera. Ele até assumiu a dianteira e segue, cola na roda. Até bater aquela insegurança na cabeça assim, então, galera. Hashtag Cilada. Não, mas todo pedal tem que ter uma ciladinha, né? Senão não é pedal, pô. Os tropeiros... O que é aquilo ali, bromélia? Ah. É. É. você não pode dormir muito empolgado, não. É verdade.
sinalizar, né? Tinha que colocar uma plaquinha lá. É. Cachoeira. Eles estão lá atrás. Não. Dia. Tô filmando. Depois o senhor vê lá no YouTube lá. Máximo até segunda-feira já tô subindo o vídeo. Né? Vai que! Nossa, o cara enfiou na sua rosto aí, velho. Nossa. Valeu. Pode ver. Cuidado aqui, ó, tem um galho aqui solto, ó. O cara enfiou o rosto ali, velho. Nossa, quebrar ele ali, ó. É. Bom dia. Ó, cuidado com o galho aí. Cuidado com o galho. Acabou ou tem mais gente? Ah, vai, tem aqui sim. Nossa, o cara enfiou o rosto aí, velho. Entrou dentro do capacete dele, o gai. Perigo, ainda bem que ele tava devagar. O Cristiano entrou certo? Olha! Cristiano! Ô, Cristiano! Ixi. Ah. Mais um pra conta, glória a Deus! Top! Pegar água ali, ó. Pegar água ali, ó. Pegar água ali, Cristiano. É aqui, ó. Aqui. Tem. Fala pessoal, tudo bem? Carlos Siqueira, o canal tá chegando ali embaixo. Graças a Deus, mais um pedal concluído, mais um pra conta.
conhecem o canal, entra lá no canal Pra Quem Anda de Bike, se inscrevam, sentam o dedo no joinha.